Did I disappoint you? Or let you down? Should I be feeling guilty? Or let the judges frown? 'Cause I saw the end before we'd begun. Yes, I saw you were blinded, and I knew I had won. So I took what's mine by eternal right. Took your soul out into the night. Logo de início, a gente não teve uma ideia formada para estar montando a coreografia. If you'd only care. You touched my heart, you touched my soul. You changed my life and all my goals. And love is blind, and that I knew when my heart was blinding by. You have kissed your lips and held your head, shared your dreams and shared your bed. I know you well. Não, assim, a gente, eu tinha pensado, ai, isso no meio que fica babado. Goodbye, my friends. You have been the one. You have been the one for me. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. I'm a dreamer, when I wake, you can't break my spirit, it's my dreams you take, and as you move on, remember me, remember us and all we used to be. I've seen you cry, I've seen you smile, I've watched you sleeping for a while. And be the father of your child. I'd spend a lifetime with you. I know your fears and you know mine. Eu vou. De início, a coreografia, eu que tinha convidado o Lucas para apresentar num terceiro interação de dança na cidade de Valença. Por minha parceira não poder estar participando comigo, de costume, eu tinha convidado o Lucas para a gente montar uma coreografia. De base, a gente não tinha uma estrutura de tema, de ideias, nem nada. Mas aí, eu, nas minhas coreografias modernas, eu costumo me pegar muito por questões de sentimento, de emoções e tudo mais. Então, a primeira palavra que surgiu para estar montando a coreografia foi falar de tristeza, de amor, tudo mais. E daí foi que surgiu o Sem Palavras, depois de tantos outros nomes para coreografia. Tudo que não tem nada a ver surgiu Sem Palavras. Por que o Sem Palavras? When I'm kneeling at your feet. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Goodbye, my lover. Bom, a ideia do Sem Palavras partiu de algo que a gente quer botar pra fora, mas ao mesmo tempo a gente não consegue. Retraio. E a gente tenta botar pra fora através do nosso corpo, da maneira que a gente acha que deve, que pode e que vai ser entendida. Sem precisar a gente ter que dizer nada, sem sair se extrapolando, sem embolar. Foi a maneira mais certa que a gente achou e por isso o nome de Speechless, Sem Palavras. É isso. Eu não ia mesmo acertar falar isso não. Eu vim da cidade de Valença, trabalho com dança há muito tempo, atualmente trabalhando como professor de ritmos na Academia Plena Forma. E tenho um trabalho com duas companhias de dança de lá, qual sou coreógrafo e diretor. Então hoje estou aqui, graças a Deus, na escola de dança para aperfeiçoar os meus conhecimentos e quem sabe, né? Daí, só pra frente, alavancar mesmo a carreira. É, eu sou aqui mesmo de Salvador, né? Faço parte também da escola de dança da Fundação. Sou professor de jazz dance e swing baiano na Academia de Dança Juliana Staglioro. Faço parte de uma companhia chamada Catarse. A companhia de dança é nova, surgiu mais ou menos no meado do ano passado.
Danço há uns 8 anos, comecei dançando na igreja. E aí o meu interesse aumentou e eu fui procurar tentar expandir, né, o conhecimento para o lado de fora, porque lá é muito restrito. I'm so hollow, baby. I'm so hollow. I'm so... Não, assim, a gente... I'm so... A gente tinha... Eu tinha pensado... Ai, Deus. I'm so hollow, baby. I'm so... Ai, isso não meio que fica babado. É pá. I'm so... Oh.